todos, aqui quem fala é João Cajá. Quero dizer a vocês que aqui em Mangabeira, muita chuva nesse momento, chuva muito forte aqui em Mangabeira. Quero dizer a vocês aí, ó, quem tiver de moto, de carro, venha devagar. E aqui em Nova Mangabeira, muita chuva, papai. É show. Se liga aí no canal, se inscreve, dá o seu like. Ajuda esse canal aí de João Cajá. Valeu, cara. Um abraço. Fica com Deus aí, cara. Show. É show, papai. Ai, papai.